Agora, o que elas aprenderam aqui, pode fazer em casa, né, para toda a família, como também para vender. Ah, com certeza. Elas terão, assim, uma gama de produtos que elas podem estar colocando à disposição da comunidade. E, com certeza, a comunidade vai estar procurando, porque são alimentos, além de ser rico em nutrientes, são também muito saborosos. É uma nova opção, né, produtos aí com a soja. É uma nova opção, talvez para algumas pessoas, mas já existem muitas pessoas que usam a soja e já incluem a soja na sua dieta. Ela pode ser substituída tranquilamente qualquer outra alimentação. A soja substitui qualquer outro tipo de proteína com uma vantagem muito grande, que é um produto vegetal e é o alimento que nosso organismo reconhece como proteína. Agora, qual a avaliação das alunas aí que a senhora faz, com a nota que a senhora dá para elas? A nota delas é 100%. Aproveitamento muito bom, pessoas maravilhosas que participaram, todas assim tiveram um aproveitamento muito bom. Nenhuma desistência? Nenhuma desistência. Nós tivemos assim 3 vagas, né? Poderíamos mais 3 pessoas ter participado. E o próximo curso do Senar também está à disposição das pessoas que quiserem estarem aqui comunicando aqui com a pastoral, para que possa também estar participando. Lembrando que é uma parceria do Senar, Sindicato Rural e a PESP. Exatamente. Então o Senar está sempre à disposição através do Sindicato Rural. Qualquer pessoa que deseja uma capacitação pelo Senar pode estar pedindo pelo Sindicato Rural. Qual a mensagem para as alunas? É colocar em prática o que aprenderam aqui e assim elas estarão levando mais saúde para sua família. Pronto. Aí, ó. Rádio Tucunaré.com.br